Atenção, atenção, Rota do Aventureiro com Flávio Negri, a caminho. Olá a todos os seguidores e telespectadores de todas as idades, mas com espírito aventureiro, que nos assistem através das redes sociais, do YouTube, da TV, através da programação da rede SDPTV em 8 canais, nacionais e internacionais. Você está na Rota do Aventureiro? Enquanto eu estou gravando as chamadas do programa de hoje, eu quero que vocês vão dando uma olhada aqui no cenário para tentar adivinhar qual vai ser o tema do próximo Rota do Aventureiro. Já pode escrever e interagir junto com a gente. Mas no programa de hoje, todos sabem que os amantes das estradas, seja sobre 2 rodas, 3 rodas ou mais, têm como meta colocar no seu calendário um passeio pelo Rastro da Serpente. E foi um passeio realmente maravilhoso que vocês vão conferir. Eu também pensei. Eu fui acompanhado da produtora Pri Duarte, do Guto, da Cami, passando por Capão Bonito, Apiaí. Foi quando descobrimos um lugar que virou nossa parada obrigatória também. E depois da nossa viagem, quase na hora da fome, encontramos um lugar encantador, que na verdade me chamou muita atenção, primeiramente por causa do nome, Peabiru. E nós já gravamos um Rota do Aventureiro falando sobre o trajeto e a estrada de Peabiru, essa estrada ancestral, que nós vivemos momentos inclusive de alguns sustos. Por exemplo, tem o da Toca da Onça, que vocês têm que assistir. Quem não assistiu tem que assistir esse daí também, que foi para as emissoras e fez o maior sucesso também quando eu encontrei a onça no meio da estrada de Peabiru, além de outras belezas encantadoras que vale a pena conferir. Ó, o cerco tá fechando aqui. Ainda tem uma caverna aqui, ó. Morcego. Não. Mentira. Você deu de cara com ela? Não tem como errar. Quando você chega, logo você vê uma motoca pendurada e o Pedro, super gentil, já vem te recepcionar. Vocês vão ver que tem um amplo espaço para parar muitas motos e carros. Então pode vir com a galera. Também tem o cantinho das crianças. Olha só esse pé de lavanda, manjericão. Eu até peguei uma folhinha. Agora, aquele momento água na boca.
E quem gosta de curiosidades, antiguidades, vai curtir mais ainda este passeio. Verdadeiros tesouros. Olá, telespectadores e seguidores de todas as idades e com espírito aventureiro. Eu sou Flávio Negri e se você gosta de conhecer lindas paisagens através da melhor rota, melhor trilha, a melhor estrada, hotéis e pousadas, lugares incríveis para você viver momentos de aventura, mas com segurança para sua família, você está na Rota do Aventureiro. Agora deixo vocês com os nossos apoiadores e patrocinadores. Tercibras, pra frente com a gente. Tudo em recursos humanos é com a Tercibras. Pri Duarte Produções Artísticas. Guto Ribeiro, nosso fisioterapeuta. Academia Expressão On. Aulas presenciais e online para todo o Brasil. Academia Expressão On. Agora, para o corpo sempre em forma, Anitta Pilates. E é claro, vocês, a nossa estrela principal, que peço para vocês curtirem, compartilharem e comentarem, é muito importante para o nosso canal. E aí? Vocês assistiram um pouquinho da onde eu estou? Já está adivinhando? Já esteve aqui? Comenta para mim. O caminho de Peabiru liga o Oceano Atlântico ao Oceano Pacífico através das Américas. Mas, em relação a esses enfeites que vocês vão ver aqui no Peabiru do Pedro, ele vai explicar pra gente o que é esse tamanco pendurado na porta, esse chapéu que está pregado aqui também. Então não perca. Gente, acabei de chegar aqui, ó, na hora que eu vi Peabiru, e a gente já gravou uma matéria falando sobre Peabiru. Na hora que a gente parou aqui, o Pedro já veio recepcionar a gente aqui, contando uma história desse lugar incrível. Então estamos aqui na cidade de Capão Bonito. Capão Bonito, onde é caminho do pessoal que gosta de andar de moto, que vai para o Rastro da Serpente, Paranazão, Curitiba, depois segue Santa Catarina. Então, essas milhares e centenas, milhares de pessoas que passam por aqui, eu quero recomendar a vocês para conhecer aqui o Peabiru, que além de uma comida maravilhosa, um lugar bonitinho, gostoso, para vocês se reunir, um espaço grande aqui, ó, gente. O pessoal pode fazer confraternização, parar muita moto aqui. O pessoal que me segue no programa também, que vier para cá. E o Pedro agora vai contar um pouquinho da história. Antes de começar, só um detalhe. Quem parar aqui e falar que foi indicado por você... Olha lá. Aê, maravilha. Então é isso aí, gente. Bom, pessoal, então nós estamos localizados às margens do Rastro da Serpente, SP-250. E aqui a gente tenta trazer um pouquinho da atmosfera do interior.
Nós estamos situados e localizados em um ambiente de locais rústicos, de casa da avó, toda aquela coisa. Então a gente traz na temática, essa temática do interior. Vocês querem conhecer um pouquinho mais? Opa, com certeza. Vamos lá, vamos conhecer. Bom, então assim, né? Todo esse nosso projeto foi desenvolvido em família, né? E inicialmente só existia esse primeiro prédio amarelo. Esse prédio amarelo é de 1964 e foi desenvolvido inicialmente aqui no bairro para ser um grupo escolar, um local de alfabetização da criançada, né? E devido à dificuldade de acesso à cidade, foi feito esse pequeno local aqui que já foi sede de associação de moradores, já foi rádio municipal e hoje está sendo o Peabiru Portal Turístico. Ei, vamos lá, vamos ter. Eu já peguei aqui também uma manjerona, a lavanda, que bonita. Bom, então, né, como eu estava dizendo, toda a nossa temática é uma temática caipira, uma temática rústica, onde a gente visa trazer um pouco do que foi vivido no passado aqui para o nosso espaço. Então, como eu estava dizendo, né, esse primeiro prédio é de 1964 e tudo que a gente tem na nossa casa aqui são artefatos que já pertenceram em algum momento à nossa família. Então vamos lá. Nós somos de origem pernambucana, né? E sempre que a gente ia para Pernambuco, a gente trazia alguma coisa para se sentir um pouco mais perto da família, para se sentir um pouco mais próximo à nossa realidade. Então, ao longo do tempo, nós já estamos aqui no estado de São Paulo há uns 20, 23 anos, e ao longo do tempo nós fomos constituindo um pequeno acervo de antiguidades. A minha avó, por parte de pai, por exemplo, ela era daquelas mulheres extremamente acumuladoras. Chegou a perder dinheiro na época da troca das moedas. E aí, em especial esse lote aqui, sempre que eu ia para casa dela, eu trazia um pouquinho disso aqui escondido dela, porque ela não deixava eu trazer, porque eu achava que tinha algum valor monetário. O dourado, o prateado me atraía muito, então eu trazia escondido, imaginando que era algum tesouro. E na verdade o tesouro é a história familiar, porque hoje eu não tenho nem o avô e nem a avó viva mais, mas a história deles permanece aqui e a gente faz questão de contar para todo mundo. Olha só esses cristais, peças únicas que foram trazidas 3.000 quilômetros no colo, pessoal. Já imaginou o que é isso? Porque a mãe falava que se quebrasse alguma coisa ia ser um castiguinho de no mínimo uns 30 dias aí. Outro detalhinho legal eu tenho aqui, hoje as meninas vão conhecer isso aqui como necessaire, mas antigamente se chamava frasqueira. Essa frasqueira é da minha bisavó, que hoje tem seus 96, 97 anos, e ela utilizou essa frasqueira na primeira viagem que ela fez de Pernambuco a São Paulo. Na época, para vocês terem uma noção, ela viajou no Rio São Francisco, num barco a vapor, e na época que ela usou isso aqui, ela tinha 15 anos. Então façam as contas aí, quanto tempo tem essa frasqueira, né? E aí, como eu disse, a nossa ideia... E eu vi ali, Pedro, que tem um perfume lá dentro, né? Opa, aqui a gente tem um perfuminho, ó, da época. É uma pena que vocês não vão conseguir sentir o cheiro, mas é um cheirinho da avó. Um cheirinho de vovó. Tem cheirinho de vó, hein? Tem cheirinho de vó esse perfume, hein? E aqui, uma coisa legal a se falar, né? Por ser tudo antiguidade e artefatos da família, cada historinha aqui, cada artefato tem uma história, na verdade, né? Então a gente tem artefatos que eram do tio, da tia, do vô, da avó. E esse aqui é sanfona? Aqui é uma sanfona, olha De quem só. Que era essa sanfona? Essa sanfona aqui é da minha mãe e ela comprou com o intuito de aprender, mas não aprendeu. E aí a gente tem ela aqui pra no dia que chegar algum gaiteiro, como diz o caipira, né? Pra se chegar algum gaiteiro, tocar pra gente. A minha tia-avó, ela cantou com Luiz Gonzaga. Não acredito. E a gente tem toda uma tradição na família. Minha avó dança forró e eu fui o cara que Gonzagão. aprendeu a tocar Um sanfona. Gonzagão, 50 Gonzagão, 100 Gonzagão, chora o povo do sertão. Você sabe tocar? Sei. Ah, mas você fala pra nós aqui daqui a pouco. Tem muito mais para conhecer sobre Peabiru. Então espero vocês no próximo Rota do Aventureiro. Atenção, atenção, Rota do Aventureiro.
a caminho.